A arrecadação federal atingiu quase 1 trilhão e 200 bilhões de reais de janeiro a agosto deste ano. Segundo a Receita Federal, o resultado revela a recuperação da economia. A arrecadação total dos impostos, contribuições e demais receitas federais no mês passado foi de 146 bilhões e 400 milhões de reais. Um acréscimo de 7,25% em relação a agosto de 2020. No acumulado dos 8 primeiros meses deste ano, a arrecadação foi de 1 trilhão 199 bilhões de reais, uma alta de 23,53% em relação ao mesmo período do ano passado. Os dados foram divulgados nesta quinta-feira e, segundo o Ministério da Economia, foi o melhor desempenho desde 2000 para o mês de agosto e para o período acumulado. Dos 8 meses deste ano, os valores arrecadados em 6 desses 8 meses foram recordes para os respectivos meses, recordes mensais. E nos outros 2 meses, em que não foi o maior, que foram os meses de janeiro e junho, nesses meses o resultado foi o segundo maior da série histórica. Os tributos que mais contribuíram para esse resultado no acumulado do ano foram o imposto de renda das pessoas jurídicas e a contribuição social sobre o lucro líquido, com um acréscimo de 38,17% em relação ao mesmo período do ano passado. A COFINS e o PIS/PASEP e a Receita Previdenciária também apresentaram destaques, com aumento, respectivamente, de 29,76% e 12,95%. As evidências da recuperação da economia são bastante sólidas, como os números demonstram, e vem se refletindo na arrecadação tributária todos os meses, seguidamente há um ano.